Oi, gente, eu sou Raquel Lacerda da sua casa digital e lá estamos aqui de novo na Lagoa, né? Lagoa é o meu bairro querido. E estamos aqui num apartamento frontal aqui para o Cristo, vista Lagoa, frontal Lagoa, 196 metros, totalmente reformado. E vocês precisam conhecer porque eles conseguiram aproveitar cada pedacinho do apartamento. Um belo apartamento e vou apresentar para vocês agora.
Oi, gente. E aí, o que vocês acharam desse apartamento? Tô apaixonada, olha o que, que tem aqui. Coisa mais linda, titia. Enfim, quero agradecer a vocês que estão acompanhando a gente. Pedir que se inscreva no canal, que deixe o seu like, que compartilhe com os amigos. E comenta aqui o que, que vocês acharam desse apartamento. Lindo, né? Então, vem conhecer. Liga pra gente. Muito obrigada.